Fala galera, aqui é a Dani Rocha, sejam bem-vindos ao nosso canal. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreva, deixe seu like e ative o sininho de notificação para ficar sempre por dentro das novidades. Lembrando que aqui no nosso canal tem vídeo novo todo dia, o melhor de tudo aqui é escolher de vocês. Vocês pediram e hoje nós vamos de MC Ariel e MC Kevin, Coração na Geladeira. E vem reagir comigo, ia? Sonhou com o príncipe cantando a vida inteira, mas um amor arruinou seu sonho lindo. Se deparou que tava mesmo de bobeira, já não vinha baladeira e de domingo a domingo ela se encontra na festa com as suas amigas que é solteira e também tá com o coração malicioso. Voando baixo é o time do quebra-falso que chamou no rebolado e disse vai namorar bobo. Bota o coração na geladeira e a pulseirinha do camarote a novinha tá apaixonada por si mesma. Casou com a garrafa de siroque. Bota o coração na geladeira e a pulseirinha do camarote tá apaixonada por si mesma. Casou com a garrafa de siroque. DJ Jorginho na produção de novo? Sonhou com o príncipe cantado a vida inteira, mas um amor arruinou seu sonho lindo. Se deparou que tava mesmo de bobeira, já não vinha baladeira de domingo a domingo ela se encontra na festa com as suas amigas que é solteira e também tá com o coração malicioso. O é no baixo é o time do quebra-face, chamou no rebolado e disse vai namorar bobo. Bota o coração na geladeira e a pulseirinha do camarote a novinha tá apaixonada por si mesma. Casou com a garrafa de siroque. Bota o coração na geladeira e a pulseirinha do camarote a novinha tá apaixonada por si mesma. Casou com a garrafa de siroque. DJ Jorginho, na produção. É o Ariel, é o Kevin na função. Gente, o Kevin é peça rara. Cara, que saudade, meu Deus. Que vontade de viver que o moleque tinha, cara. Que isso, que alegria surreal, amo. Cara, nada pra falar, adoro os dois, acho o trabalho dos dois incrível. A voz, então, é surreal. Caraca, mentira, viu, gente? Namorar é a melhor coisa do mundo. Quando você acha a pessoa certa, cara, namora mesmo. Ficar de casalzinho, namorar, ter aquele carinho pelo outro, nossa, é surreal de bom. Ficar solteiro, tô com nada, não. Então é isso aí, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Deixe aqui embaixo mais músicas que vocês querem reagir junto conosco. Eu também deixo minhas redes sociais. Tem meu outro canal pessoal também, galera. Quem quiser seguir lá, vou deixar o link aí embaixo. É só arrastar pra cima. E é isso aí. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreve, deixe seu like e ative o sininho de notificação pra ficar sempre por dentro das novidades. Lembrando que aqui no nosso canal tem vídeo novo todo dia. O melhor de tudo aqui, escolha de vocês. Um beijo e até a próxima.